E aí galera, beleza? Tô com o Ford Ka aqui, cliente reclamando de barulho na traseira do carro. Já foi diagnosticado qual que é o problema. O carro tá andando, fica aquele toque-toque, toque-toque, toque-toque na traseira do carro. E o barulho tá aqui, ó, na bucha do eixo traseiro. A gente olhando assim, parece que ela tá perfeita, né? Se eu pegar uma espátula, uma chave de fenda grande, encaixar ela aqui e forçar ela, cara, não faz barulho aqui, ó. Não sai do lugar a bucha. Você não vê que tem folga, então você se passa. Se você pegar na roda aqui e balançar ela pra frente, pra trás, pra frente, pra trás, não faz a folga aqui. Só faz no chão. Só faz no chão. No chão dá pra saber se ela tá ruim ou não. Vou mostrar pra vocês aí. Aqui a gente vai trocar os kits traseiros, batente, coifa, o coxinho superior aqui, trocar os rolamentos. Dá pra escutar o barulho. Trocar os dois rolamentos traseiros, um dianteiro, trocar esses kits e trocar essa buchinha aqui. Mas eu vou mostrar como se faz pra saber se essa bucha tá boa ou tá ruim. Segue o vídeo. Aí galera, eu acho que aqui vai pegar legal. Eu acho que deve ter pegado legal a folga aqui, ó. Não sei se deu pra ver. Ó, agora aqui que a gente desmontou, ó, agora dá pra ver certinho a bucha solta, ó. Tá vendo? Você tá andando, fica toque-toque, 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 toque-toque. Um barulho que confunde muito com barulho de coxinho. E aí galera, desmontei o amortecedor traseiro aqui, ó. A haste do amortecedor, não sei se vai dar pra ver, ó. Ela entortou. Tá vendo? Devido ao eixo, a bucha do eixo onde ela entortou aqui embaixo. Devido à bucha do eixo tá balançando o eixo pra frente e pra trás, olha o que aconteceu na haste do amortecedor. A haste empenou. Aqui é só outra. Só outro amortecedor. Aqui onde eu falei, ó, o coxinho ele vai aqui em cima. O coxinho, ele tem uma rebarba aqui, tá vendo? Na carroceria do carro lá tem um rasgozinho na carroceria que isso aqui encaixa. E o que segura esse coxinho nesse amortecedor é isso aqui, ó. Vou colocar aqui pra ver se vai dar pra ver certinho. Isso vai focar. Aí, ó. Acredita que é essa trava que segura esse coxinho aqui pra ele não escapar aqui, ó, da haste do amortecedor. Aí ele encaixa aqui nessa cavinha aqui. Ó. Tem uma cavinha aqui, ó. Foca. Aqui, ó. A cava onde a trava segura. Ela vai presa aqui, ó. Certo? Ó, troquei a bucha do eixo. Trocado amortecedor. Bucha do eixo aqui já sanou o problema. Parou o barulho. Dos dois lados foi trocado. Amortecedor, batente, coifa. Já tá zerado. Gostou do vídeo, das dicas aí? Curte o vídeo, se inscreve no canal e valeu, obrigado.